Essa daqui, pessoal, essa daqui é que eu sei para vocês, ó. Foi plantado também em bandeja, tá? É uma palmeira que eu já fiz o um vídeo para vocês dela, muitos vídeos fiz para vocês dela, né? Foi plantado aqui nessa caixa também. Então essa aqui é a nossa palmeira triangular, tá? Que também nós vamos colocar lá também em vaso, tá bom? É uma palmeira muito bonita. As suas folhas são alongadas e as cores e as folhas cinzentas, tá? É muito linda essa palmeira aqui, tá? É muito usada no paisagismo também, tá bom? Então tá aí, palmeira triangular. Um abraço, fica com Deus.